Thank you.
sana essa vida tão bonita.
cantar. A gente gravou, tá no nosso décimo CDX. Todo mundo vai cantar junto. Vamos lá. Thank you.
Agora chegamos os recolhões. Os bravures do estilo Vox 3. Recolhões. Vamos fazer o terceiro, o primeiro passo.
gente, vamos lá. Um passo
vida, vida, segue a vida. Segue a vida, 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 segue a vida. E a gente encerra a participação por hoje, falando sempre em nome do Clube Ave, a loja do Jorge Alves, lá na Fortaleza, e também Papelaria 7. Grande abraço a vocês que nos acompanharam até agora. Fiquem com Deus e até amanhã.